mudou, entrou no 4-3-3 agora. Não? 1 minuto e 20. E o Adrian também. Entrou com 3 atacantes. O Thales. É o Thales, é. Ah, é? Tá jogando, mas é campeonato? Acho tá jogando? É SESI, é. Acho que é cidade. É, acho que é o SESI. Agora primeiro, não chamou os cacetes com 30 cacetes. Agora não tá levando outra ação. 26-4. É, Akira! Ô moça, senhora, vai,
Vai! Os dois zagueiros agora. Bolaça, hein? Também isso aqui foi só bola também. Demorou pra chutar? Grande jogada, Pedro! Não, aqui na direita. Joga fácil. Oh, joga simples, pô. Passando livre na direita aqui. Quer lançar lá no meio da zaga. Oh.
Isso é pra cartão essa falta aí? Aí, ó. O outro gol saiu do lado da cobrança do Pedro. Por que não é o Pedro que tá batendo essa bosta dessa bola lá? O time melhorou no segundo tempo, hein? Ô louco, olha essa bola! Ô, Pedro! Certo? Só na bola, né? Se erra, era pênalti, né? Mais
Pelo menos melhorou o time, né? Mas... Você viu o gol da semana passada? Não, mas eu mandei o vídeo, velho. Assim, na minha opinião, eu não sou goleiro. No primeiro gol, o Lucas demorou demais pra entender que a bola vinha alta. O cara chutou um chute daquele que o cara nunca mais vai acertar na vida. Sabe assim, golaço daquele assim. No meio da rua. Só que parece que o Lucas demora um pouco pra entender. Aí quando ele percebe que ele tava adiantado, que ele tinha que estar adiantado naquele lance. Ele tinha que estar adiantado naquele lance porque a bola tava longe. E acho que ele demorou um. Sabe aquele segundinho? É um segundo, né? Pra perceber que. Aí quando ele tentou voltar, não deu mais, entendeu? Mas é assim. O moleque nunca mais na vida dele acerta um chute daquele. Então não foi peru, não foi nada, mas eu acho que. Não, aquele segundinho, sabe? Aquele pentésimo de segundo, assim, que você. Ela vem, não vem, pronto, já. Já foi. Mas depois você vê e você fala se eu tô certo ou não. Porque você já foi goleiro, você vai entender melhor, né? Você viu que eu já encerrei sua carreira, né? Não, eu falei, você já foi goleiro, acabou, né? Se você tinha pretensão de continuar, eu já acabei de encerrar. Dizendo que vai dar 20. Aquele menino jogou de zagueiro no outro jogo?
Falta? Puxou! Mas foi. Boa, Pedro! Tem mais calma, né? O Pedrão já tá adiantando a marcação, já tá saindo lá da zaga, ó. Thank you.
Ah, o time dele é bem arrumadinho, muito arrumado, nossa. Um atrapalhando o outro. Uai, que é isso? É, não entendi esse lateral aí também, não. Thank you.
viu? Falta dois aqui pro regulamentar, né? Primeiro sentiu gol, o jogo inteiro. Saiu, olha. Tinha que ser chorado. É. Empate é pênalti ou não? Pênalti. Não, não, é que ele tá sentindo alguma coisa mesmo. Não é a hora de fazer isso, não. Agora é a hora de tentar virar. Pegou moral. É. Pênalti. Vai. Grande bola, Lucas! Defesa, hein? Mas eu já falei. Vai. Tá louco? Escanteio? Escanteio, tá maluco? Você tá maluco, juiz? Não, porra. Vamos subir. Não, mas nós estamos tendo bem mais sorte, inclusive. Meu Jesus amado. Forte, Pedro! Forte! Essa bola tem que sair alta, né? Já acabou, mas vai dar uns acréscimos aí, né? Ah, já? Ó, tá dois e pouquinho. Não, deu falta. Thank you.